Lúcia, boa tarde, Cristiano. Boa tarde a todos. Estamos aqui reunidos em nome do amor, o amor que é a manifestação mais pura do sentimento humano. E sem ele, eu tenho certeza que esse momento jamais estaria acontecendo. Em nome da Lúcia e do Cristiano, eu quero agradecer a presença de todos e dizer que vocês foram convidados a esse momento, porque pessoas muito queridas e importantes para eles. Portanto, sejam bem-vindos, divirtam-se e que esse dia seja inesquecível. Boa tarde, Lúcia. Boa tarde, Cristiano. Sabe o que? Eu estou muito feliz e emocionado de estar aqui hoje, porque é um momento mágico. É um momento que dois corações se unem através de um amor que brotou no coração de vocês, cresceu e hoje nós estamos aqui para celebrar essa união. E assim como o amor acontece na vida de todo mundo e aconteceu na vida de vocês, eu tenho umas palavras que dizem exatamente o que acontece na vida do se apaixonar. Um dia, alguém vai aparecer na sua vida e tirar tudo do lugar. Mudar seus hábitos, opiniões, seu programa de TV vai mudar primeiramente ao acordar e os sonhos de toda a noite. Essa mesma pessoa também vai ser a razão de estar aqui hoje. Vai ter vontade de apresentá-la a todos, de levá-la a todos os lugares prediletos. Essa pessoa vai pegar seu mundo e virar do avesso, mas você não vai ligar. Vai achar tudo muito lindo, como tudo que ela faz. Essa pessoa é o seu porto seguro, aquela que você sempre sonhou, aquela que você sempre esperou. Essa pessoa é o seu amor da vida toda. Então, Lúcia e Cristiano, a vida, como sempre, nos pede perfeição. E ela nos deu a possibilidade, a oportunidade de compartilhar as nossas experiências como companheiros, a fim de que pudermos descobrir novos mistérios, mergulhar e nos aprofundar neste oceano profundo de perfeição. Nasce da amizade, das intenções verdadeiras, da reverência que temos com a vida e no compartilhar as experiências mais puras que habitam os nossos corações. E é preciso a luz, a sabedoria divina no dia a dia para acompanhar o casal numa mesma estrada, realizando os mesmos ideais, enchendo-os do verdadeiro amor, aquele que sempre cresce e nunca diminui, porque quando sublime e verdadeiro, tem que acompanhar o casal a vida toda. Então vejam, senhoras e senhores, dentre bilhões de pessoas no mundo, a Lúcia e o Cristiano foram atraídos por uma grande força, uma força maior, que é a força do amor. E hoje nós estamos aqui para celebrar essa união e também para que se torne público o conhecimento de que é que se forma uma nova família. E que seus amigos, parentes, festejem e se alegrem, tornando esta celebração o testemunho do amor que os trouxe até aqui. Então, nesse momento de alegria, com pessoas tão importantes em suas vidas, eu não poderia deixar de mencionar as palavras do nosso Senhor que nos ensina que ao encontrarmos o verdadeiro amor, como de vocês, nos aproximamos mais de Deus. Para viver um grande amor, é preciso abrir todas as portas que fechem o coração, quebrar barreiras construídas ao longo do tempo, por amores do passado que foram em vão. É preciso muita renúncia em ser e mudança no pensar. É preciso não esquecer que ninguém vem perfeito para nós. É preciso ver o outro com os olhos da alma e se deixar cativar. É preciso renunciar ao que não agrada o seu amor, para que se molde um ao outro, como se fosse uma escultura, aparando as arestas que podem machucar. É como lapidar um diamante bruto para fazê-lo brilhar. E quando decidir a hora, que chegou a hora de amar, lembre-se que é preciso haver identificação de almas, de gestos, de gostos, de pele, de modo de sentir e de pensar. É preciso ver a luz iluminar a aura, dando uma chance para que o amor te encontre na suavidade de uma noite calma. Lúcia, você me recebe como seu marido? Todo meu carinho.
segurança do meu abraço, na alegria do amor, e seja onde for, continuar sempre a ser o seu namorado, respeitando e protegendo em todos os momentos de nossas vidas. Sim. Cristiano, você me recebe como sua mulher. Prometo lhe dar todo o meu amor e tudo que em mim houver de melhor. Prometo ser sempre sua companheira, estar sempre ao seu lado. Prometo ser sempre sua amiga, te dar todo o meu carinho, a segurança do meu abraço, na alegria do amor, e seja onde for, continuar sempre a ser sua namorada, lhe respeitando, lhe protegendo em todos os momentos de nossas vidas. Sim. Respeitando-se como criação de Deus, hoje vocês se unem, não até que a morte os separe, mas sim até que Deus, na eternidade, os una novamente. Então, meus queridos noivos, Lúcia e Cristiano, tudo que vocês viveram até hoje, momentos felizes, momentos de companheirismos, momentos de muitos desafios, todos eles os trouxeram até aqui e todos eles, sem exceção, resultou nessa união. Então hoje vocês se unem completamente, deixando de existir individualmente e passando a ser uma só pessoa. Então essas velas significam as suas vidas agora, até agora, com suas luzes, né? Será que... E que essas magníficas luzes que vocês estão vendo aqui, né? Lindas luzes. Que vocês vão uni-las numa só. Não, essa não. Vocês vão unir as suas luzes aqui, numa só. E que essa união de luzes irá representar a união dos dois corações, a união das duas famílias e a união de todos os seus amigos. E que essa maravilhosa chama que nós estamos vendo aqui permaneça sempre acesa na mente e no coração de vocês, iluminando todos os caminhos a percorrer, os caminhos do amor, os caminhos da felicidade e os caminhos da prosperidade. Então, Cristiano e Lúcia, após vocês pronunciarem os seus votos matrimoniais, vocês acabam de adquirir aquele título mais lindo que pode existir entre o casal que se ama, que é o título de marido e mulher. Então agora o noivo pode beijar a noiva. Meus queridos noivos, então encerrando essa celebração, eu quero agradecer a vocês de todo o coração a honra que me deram de ser escolhido para fazer parte desse momento tão lindo, tão importante na vida do casal. Então eu desejo toda a felicidade do mundo. Parabéns, Lúcia. Parabéns, Cristiano. E agora você aceite os cumprimentos dos pais, dos filhos e todos os seus amigos. Sejam felizes. Thank you.
I found a love for me. Well, darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss.